E eu queria fazer o quê? Minerar um pouquinho. Ou deixa eu pensar o que mais que a gente podia fazer. Eu tenho que dar um jeito naqui, nesse lugar. Eu queria mudar de vila, cara. Sei lá, eu não gosto muito dessa. Eu queria uma vila de cerejeira. Mas eu vou transformar essa vila de savana em cerejeira. Vocês vão ver. Ah, eu não sei se eu vou minerar já. Não sei se eu tô afim. Tá anoitecendo. Vamos decidir. Eu preciso de mais uma. Levar uma dessa aqui. Deixa eu ver se eu tenho mais. Ó, eu queria um set de diamante. Podemos focar isso? Uhum. Podemos. E eu vou dormir antes. Pra ser melhor, né? Oxe, pausa aí. Bora. Tô com pão e gratidão no coração. Bora. Minerar um tiquieto. Um tiquieto. Vixe, quanta aranha aqui embaixo. Olha isso. Nossa, eu não vou nem pra ali, não. E pra onde eu vou, né? Aqui. Ah, e zero tochas, né? Você parece burro! Só gratidão. Nossa, eu não vim pra esse lado mesmo. Locais novos. Tudo escuro. Tudo escuro. Minha visão dói, velho. Sabia que dói? Tá tudo escuro assim no Minecraft? Dói a visão. Ótimo. É sério isso? Achei que eu tinha achado uma mina diferente. Como que eu volto lá pra cima? Ah, vou pegar ferrinho, né? Ninguém é de ferro. Não tô a fim de matar Aero Golem. Não, Iron Golem. Aero Golem? De onde que eu tirei Aero Golem? Deve ser de algum jogo, né? Só eu que acho muito feio as novas versões dos minérios. Eu acho péssima, gente. Sério. Sou mais 1.12, hein? Calma, aqui é uma enroscada, hein? Emboscada. Ah, sei lá. Cara, eu tô dando volta, não tô? Tô, com certeza eu tô. Foi dali que eu vim. Carambolas, hein? Cara, eu tô sofrendo sem tocha, hein? Devia ter me preparado mais, né? Foi daqui que eu vim. Pegar um pouquinho de pedra pra subir. Caretinha. Ai, tá, né? Vamos pra esse lugar que eu sempre vou. Zero novidades. Nossa, verdade. Tem ravina, não. Mina aqui. Redstones. Que isso, cara? Tá achando que o quê? É praia aqui? Vai aí? Nossa, eu vim com uma espada bem ruim, né? Gratidão. Ela vai quebrar já já. Nossa, uma tochinha aqui, hein? Faz falta. Ourinho. Já vou pegar o ferro, tá? Eu vou voltar. Uma hora isso aqui acaba. Falei? Eu sei que tá escuro, tá? Tá ruim pra mim também. Show. Ah, eu lembro daqui. Lembro não. Lembro não, hein? Pensando melhor. Não tem um baú, cara. Que isso? Ah, lápis azul. Nada de bom. Vamos indo. Vamos minerar calmamente comigo hoje, ok? Cara, eu não explorei uma boa parte daqui, hein? Eu achando que, uau, tinha explorado toda. Mentira, não achei nada, não. Tô inventando. Inventando drama. É brincadeira. Ah, finalmente. Penalmente. Tochitas. Gratidão a Deus por ter criado a luz. Agora a tocha vem, né? É brincadeira, hein? Pelo menos uma picaretinha novinha. Gosto disso. Gosto é do quê? Disso. Tô vendo lá. Olha, não peguei aquele ferro. Nem vi. Não peguei isso. Vou colocar uma tochinha. Pra dizer que eu tô. Já passei aqui e não ficar igual uma tonta. Que lá eu esqueci de colocar. Mas aqui eu passei igual uma tonta e não vi. Tava escuro, tava escuro. Tô com minha armadura quebradinha. Vou dar xoxa capengas. Outro local? De aranha? O outro? Ô, vagabunda! Vagabundo! Saudades, Minecraft. Quanto mais você batia, mais você dava dano. Alguém sente também? Pra mim era o melhor. Pô, minha espada vai quebrar. Eu não trouxe nada, nada, porque eu sou completamente despreparada. Eu sou totalmente despreparada para acontecimentos.
8 pedras. Se faz uma fornalha. E com a fornalha a gente faz o quê? Será que tem baúzinho ali? Esperar ficar pronto minha espadinha. Pam, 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 pam. Pronto. Preguiça de fazer ela. Gratidão. Deixa essa até quebrar. É isso, é sobre tudo isso. E mais um pouco. Aí quebrou. Um toquinho. E como sempre, pessoal, nada no final do túnel. Nada, porque nada recebo. Nível 1. Ó. Ficou bom aqui já. Fecon bono. Eu sei que camada do diamante é negativa, tá? A partir das atualizações. Tô até perdida. Perdida.com. Que isso? De onde você surgiu, cara? Melhor jeito de matar. Nossa, tô perdidinha. Cadê a continuação desta merda? Cava pra baixo. Não repita isso. Não cave pra baixo desse jeito. Faça escadinhas. Ai, que preguiça. Quase derrubou o cenário. Nível 22, tá ótimo. Deixa eu ver onde eu consigo me matar para voltar para cima. Não, cavar pra baixo não. Agora não tem nem como cavar. Tá, essa área eu não vi ainda não, mas eu tô sem... fazer, meu. Bora fazer, né? Deixa eu colocar aqui pra fazer automático. Não queria tá descendo, mas eu vou descer. Ainda bem que eu desci. Deus é pai, Deus é maior, Deus é gratidão. Ah, não! Só um, meu! O que eu digo de só um, gente, é tipo assim... só um bloco, sabe? Podia vir mais, podia vir uma veia de minérios. É isso que eu quero dizer, tá? Eu sei que pra vir mais de um bloco tem que ter picareta encantada, com fortuna. Não sei nem se fortuna existe hoje em dia. Mas... eu sei que precisa de encantamento. Parkour! O coração até para. Ai, ai. Pronto. Dá-lhe lava, hein? Ai! Ah, acabou meu pão. Baga brilhante, a gente come? Não precisa morrer, não. Bom dia, cheguei. Ok. Uma boa minerada foi esse vídeo. Fui bem tola agora, hein? Eu tinha outra picareta que eu tinha conseguido. Por que isso não se uniu? Deixa eu ver. Bom, 9 diamantes temos. E aí? O que faremos com 9 diamantes?